Irmãos e irmãs, saudemos Nossa Senhora, o anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos, pela anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Intenções de hoje. A primeira, claro, que você traz no seu coração. Nossa Senhora leva com muito carinho a Jesus. Aniversário de casamento, José Lopes da Silva e Maria Augusta de Miranda e Silva, Maurício Corsini e Efigênia Corsini, e aniversário natalício, padre Edivaldo Manuel de Araújo, missionário redentorista, Judite Pascotto, Domingos de Nadai, Nídia Campos, Maria da Conceição Lourenço, Romarias, Nova Londrina, Paraná, Marilena, Paraná, Rio Claro, Minas Gerais, Pedregulho, São Paulo. Falecido, senhor José Edésio de Carvalho Juniori e Fabiana Madeira Monteiro Azalim. Ação de graças, Manuela Vieira, Pedro Bandeira e Luiz Paulo de Lima. E a alegria de termos conosco, padre Francisco Assis Freires, da Arquidiocese de Brasília, e o diácono Nelson de Moura Jorge, da Diocese de Jacarezinho. Irmãos e irmãs, Nossa Senhora está muito feliz com a vossa presença. Cantemos. Aleluia, eu vou louvar, ó minha alma, bendize o Senhor. Toda a vida eu vou tocar, ao meu Deus vou cantar meu louvor. Quero cantar ao Senhor, sempre. Como sempre, rezemos com fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O ato penitencial já nos prepara bem para a Santa Comunhão. Cantemos pedindo perdão. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós todos, Senhor, tende piedade de nós, Cristo. Que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Senhor, que intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós, Senhor, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos, rezemos, já nos preparando para o Advento e o Natal. Dai ânimo, Senhor, a vossos fiéis, para que, fazendo frutificar com solicitude a obra da salvação, recebam maiores auxílios de vossa paternal bondade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um anjo descer do céu. Nas mãos tinha a chave do abismo e uma grande corrente. Ele agarrou o dragão, a antiga serpente, que é o diabo, Satanás. Acorrentou-o por 1000 anos e lançou-o dentro do abismo. Depois, trancou e lacrou o abismo, para que o dragão não seduzisse mais as nações da terra, até que terminassem os 1000 anos. Depois dos 1000 anos, o dragão deve ser solto, mas por pouco tempo. Vi então tronos, e os seus ocupantes sentaram-se e receberam o poder de julgar. Vi também as almas daqueles que foram decapitados por causa do testemunho de Jesus e da palavra de Deus, e aqueles que não tinham adorado a besta, nem a imagem dela, nem tinham recebido na fronte ou na mão a marca da besta. Eles voltaram a viver para reinarem com Cristo durante 1000 anos. Vi ainda um grande trono branco e aquele que estava sentado nele. O céu e a terra fugiram da sua presença e não se achou mais o lugar deles. Vi também os mortos, os grandes e os pequenos, em pé diante do trono. Foram abertos livros e mais um outro livro ainda, o livro da vida. Então foram julgados os mortos, de acordo com sua conduta,
conforme está escrito nos livros. O mar devolveu os mortos que se encontravam nele. A morte e a morada dos mortos entregaram de volta os seus mortos. E cada um foi julgado conforme sua conduta. A morte e a morada dos mortos foram então lançados no fogo. Esta é a segunda morte, o lago do fogo. Quem não tinha o seu nome escrito no livro da vida foi também lançado no lago de fogo. Vi então um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu de junto de Deus, vestida qual esposa enfeitada para o seu marido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Desfalece de saudades e anseia pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne rejubilam e exultam de alegria no Deus vivo. Eis a tenda de Deus no meio do povo. Mesmo o pardal encontra abrigo em vossa casa, e a andorinha ali prepara o seu ninho, para nele seus filhotes colocar. Vossos altares, ó Senhor Deus do universo, vossos altares, ó meu Rei e meu Senhor. Felizes os que habitam vossa casa, para sempre haverão de vos louvar. Felizes os que em vós têm sua força, caminharão com um ardor sempre crescente. Eis a tenda de Deus no meio do Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, Jesus contou-lhes uma parábola. Olhai a figueira e todas as árvores. Quando vedes que elas estão dando brotos, sabeis que o verão está perto. Vós também, quando virdes acontecer essas coisas, ficais sabendo que o reino de Deus está perto. Em verdade, eu vos digo, tudo isso vai acontecer antes que passe esta geração. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, sempre vocês são bem-vindos à Aparecida. Vocês são a alegria de Nossa Senhora, da Igreja e de quem vê a fé de vocês presentes aqui no santuário. Viemos ao santuário para nos santificar. O que, que disse a primeira leitura? Apocalipse, um livro que às vezes a gente acha difícil e até tem medo porque fala disso ou daquilo. Não, não. Apocalipse quer dizer revelação. O que, que é Apocalipse? E o que, que revelou a primeira leitura hoje? Revelou o que rezamos no Pai Nosso. Pai, livrai-nos do mal. Quer ver o mal que citou ali, que foi vencido? E o dragão. Quem era esse dragão? É Satã, é o diabo, derrotado. Quem vence? Jesus. Então vejam que tanta esperança a gente tem. Nós não precisamos ter medo do diabo, porque ele é derrotado. Mas estarmos muito atentos, reagir às tentações do maligno. Então digam depois de mim, Senhor, não nos deixeis cair em tentação. Então, o Senhor não deixa porque ele é forte e o diabo é fraco, é derrotado. E se ele vem de novo tentar, nós de novo nos levantamos. Porque a oração inicial da missa foi assim, né? Senhor, levantai o ânimo do vosso povo. Quer dizer, a mensagem é de esperança. A mensagem é de vitória. Quer ver uma outra palavra que a gente não entende e que estava na leitura? A besta foi derrotada. Quem é essa besta? O Império Romano. E quem venceu o Império Romano? Jesus Cristo, a Igreja. Quem substituiu o Império Romano foi a Igreja, foi o cristianismo. Então, essa besta poderosíssima, que era o Império Romano, foi vencida pelo Cordeiro. Toda a vitória vem do Cordeiro, vem de Jesus. E o que que disse mais ali ainda? Que nós então, com fé em Jesus, vamos também ir vencendo os males da vida. É claro, a gente vem Aparecida para vencer a falta de fé, para vencer o pecado, para vencer os bons relacionamentos nas famílias. Isto mesmo, nós viemos buscar esperança. E Nossa Senhora está do nosso lado, porque ela é cheia de graça. Ela também foi vencedora do mal. E então, irmãos e irmãs, ainda nessa primeira leitura, se falou que lá no céu, João, evangelista que escreveu o livro do Apocalipse, ele viu lá os que foram decapitados porque viveram a palavra. Pode nos matar e a gente vai reinar no céu. Lá estavam os mártires da palavra, gloriosíssimos. Então vocês vejam como é bonito nessa nossa experiência da palavra. Ler a palavra, compreender a palavra, praticar a palavra e anunciar a palavra, morrer pela palavra. E é isso. A palavra é vencedora. Por isso, no Evangelho, terminou assim, Jesus dizendo, tudo passa,
Minhas palavras não passarão, digam depois de mim. A palavra de Jesus não passará. E nós vemos a Aparecida com essa força da palavra. Por quê? Nossa Senhora, ela venceu com a palavra. Ela é a primeira e a mais perfeita discípula da palavra. Se há alguém que venceu na vida e nos deu o exemplo do amor à palavra, foi Nossa Senhora, é claro. Mas também, irmãos e irmãs, na primeira leitura, foi dito assim que lá no céu, na eternidade, tinha um livro. Não é um livro como esses nossos aqui. O que é aquele livro? É a alegria e a consciência do bem que praticamos. Todo bem que a gente pratica vai conosco no céu. Então, não desanime do bem. Estão vendo que esse apocalipse não é para desanimar? Que esse apocalipse é muita esperança. Então, não desisto da palavra, não desisto do Cordeiro, não desisto do bem. E essa é a grande revelação, porque ser cristão é uma grande luta. Senhor, livrai-nos do mal. E depois do Pai Nosso ainda repete aí na missa, livrai-nos de todos os males, Pai. São pedidos de muita esperança. E claro, irmãos e irmãs, então lá no céu, como falou na primeira leitura, tem novo céu e nova terra. Quer dizer, Jesus já veio trazer o Novo Testamento, mas a gente ainda não vive como deveria, mas nos dá esperança de que a terra será melhor e que o céu terá mais pessoas. Tudo na leitura falou de esperança. Peça a Nossa Senhora Aparecida, dá-me esperança no trabalho, dá-me esperança lá em casa, na nossa convivência, dá-me esperança de perdoar as pessoas, dá-me esperança de vencer o grande dragão do câncer, por exemplo. E muitos de vocês aqui vêm agradecer a cura do câncer. Eu estou cansado de ouvir. Então veja o poder da fé e a graça da esperança. E aí, irmãos e irmãs, chegamos no Evangelho, Jesus então dizendo assim: não é uma destruição que vem aí, que a gente fala. O que vem é o reino de Deus, gente, é uma novidade. O que, que se destrói? O mal, o pecado, todas as tentações, etc. Mas vem o reino de Deus. Esse reino de Deus, irmãs e irmãs queridos, ele já começou com Jesus, ele está no meio de nós e ele vai se consumar, como falou o Apocalipse, no céu. Então nós vamos vivendo o reino de Deus, porque o reino de Deus é justiça, o reino de Deus é paz, o reino de Deus é misericórdia, o reino de Deus é a gente se querer bem, e tudo isso tem um futuro. O reino de Deus vai se consumar. Até um copinho d'água que a gente oferece ou dá para alguém terá recompensa. Imagine se você me deu de comer, de beber, foi me visitar na cadeia, no hospital, entra no reino, entra na alegria do teu Senhor. Resumo, só esperança mesmo. E sei que vocês vêm aqui com muita esperança. Que Nossa Senhora aumente essa esperança e vocês possam voltar para casa bem melhores e diferentes do que chegaram. Essa é a nossa esperança. E agora, irmãos e irmãs, a nossa prece, a resposta é: Senhor, libertai-nos do mal e dai-nos esperança. Como é que é? Senhor, libertai-nos do mal e dai-nos esperança. Libertai-nos das ilusões e firmai nossa decisão em favor da vida, da dignidade humana e do compromisso com vosso reino. Senhor, libertai-nos do mal e aumentai a nossa esperança. Despertai a consciência de todos os líderes da sociedade e dos que nos governam, para que tenham atitudes de justiça, de respeito aos pobres e de promoção equitativa
do bem comum. Senhor, libertai-nos do mal e aumentai a nossa esperança. Desfazei os laços do egoísmo e da autossuficiência, da ganância e do desejo de poder, para que vivamos numa sociedade mais livre e confiante. Senhor, libertai-nos do mal e aumentai a nossa esperança. Pai querido, todos nós aqui temos a experiência do mal, mas todos nós aqui temos muita esperança. Você responde, rogai por nós. Nossa Senhora da Esperança, rogai por nós. Nossa Senhora da Esperança, rogai por nós. Nossa Senhora da Esperança, rogai por nós. Pai, tudo isto vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, vos ofertamos em súplice e oração o cálice com vinho e na patena o pão, o cálice com irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Acolhei, Senhor, os sagrados dons que mandastes oferecer em vosso nome, para que nos tornem agradáveis, nos dê esperança, e aos olhos de vossa paternal bondade, fazei-nos sempre vencer o mal e alcançarmos o bem. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Irmãos e irmãs, na verdade é justo e necessário nosso dever e salvação dar graça sempre em todo lugar a Deus que é Pai, Santo, Eterno, Todo-Poderoso, nossa esperança. Ó Pai, vós nos concedeis a cada momento o que mais nos convém. Conduzis a vossa igreja por diversos e admiráveis caminhos, para que vença o mal e dê o testemunho da palavra. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Hosanna nas alturas, Hosanna.
Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor, todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho vencedor, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. Vos agradecemos, sabe por quê? Porque estar aqui, nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos. Vamos vencer toda a divisão. Sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, Pai, da vossa Igreja presente no mundo inteiro. Que maravilha! Que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, os bispos, presbíteros, diáconos, vida consagrada, leigos e leigas, todos ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Agora, nossa comunhão também com os que morreram, purgatório e o céu. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, de nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E enfim, nós vos pedimos, como dizia a primeira leitura, dai-nos participar da vida eterna com Jesus vitorioso, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora das Vitórias, os santos, todos os que neste mundo vos serviram, a fim de viver vossa amizade e a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora pelos séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Amém.
irmãos e irmãs, o Senhor nos comunicou seu Espírito com confiança e liberdade de filhos e filhas cheios de esperança. Digamos juntos: Pai nosso, vamos repetir mais duas vezes: mas livrai-nos do mal. Mas livrai-nos do mal. Claro, foi a leitura de hoje. E olha lá: livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres, livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança, a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Reze por milhares de pessoas que precisam de paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Primeira leitura dizia: o Cordeiro está glorioso no céu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Comunguemos com esperança: o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Nada me faltará.
louvores te deem a cada momento. Santíssimo e diviníssimo sacramento. Cada invocação vamos responder: obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor. Pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pela palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Por esse Evangelho da Esperança. Obrigado, Senhor. Por todas as graças desta missa. Obrigado, Senhor. Por todas as graças das Romarias. Obrigado, Senhor. Pelo dom da vida e a beleza da natureza. Obrigado, Senhor. Por todas as pessoas que animam nossa esperança. Obrigado, Senhor. Agora, irmãos e irmãs, com grande caridade, vamos rezar na esperança da saúde dos enfermos. Pai Santo, hoje nas leituras nos deste a esperança da vitória do mal. Pai, a doença é um mal e nós sofremos esses males, ó Pai, no corpo, na alma, no espírito, no consciente e no inconsciente. Portanto, viemos hoje na fé, ó Pai, pedir que esse mal das doenças seja derrotado, derrotado pela nossa fé. Ó Pai, a fé cura, a fé é remédio. Ó Pai, a Eucaristia é remédio e, portanto, cura também. Pai, o perdão cura, a palavra cura. Os santos da nossa devoção curam. E por que nos curam, ó Pai? Para sermos missionários, para sermos cristãos entusiasmados e para que possamos, então, curados, sempre evangelizar e levar esperança. Por isso te pedimos, Pai Santo, o grande dom que cura, a paz, a paz. A paz, a paz, a paz. Como não te agradecer também, ó Pai, porque a fé cura e dai-nos luz, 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 mais luz, toda luz. Pai, a luz da fé é 7 vezes mais forte do que a luz do sol, por isso a fé cura. A luz da fé, ó Pai, é mais forte do que a luz do laser dos médicos, e por isso a fé cura. Pai amado, viemos Aparecida para voltarmos para casa sendo melhor, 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 cada vez melhor. Ó Pai, esta é a nossa esperança. E Pai, todos os doentes que olham para o Teu Filho crucificado, nas Suas chagas, são curados. E peço esperança para todos os doentes. E esses doentes, mesmo não sendo curados, são apóstolos. Completam no seu corpo a paixão de Jesus pela salvação da Igreja e pela conversão dos pecadores. Te agradecemos e bendizemos por todas as maravilhas da Mãe Terra, que nos dá tantos bons remédios. E nesta Romaria, Pai, Tu queres sim nos dar a graça da cura para sermos entusiasmados missionários, torcedores do Vosso Reino. Ajudai-nos, Mãe Santíssima, ajudai-nos todos os santos, mas de modo especial, ajude-nos Jesus, o Cordeiro imolado e glorioso, que nossas doenças se transformem em nossa glória, a glória da saúde. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, nós vos pedimos, não permitais que se separem de vós aqueles a quem concedestes a alegria de participar da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor.
Amém. Agora vem o momento de muita esperança, a consagração à Nossa Senhora. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Vamos agora abençoar todos os objetos que vocês trouxeram, água, imagens, bíblias, chaves, você sabe, e Deus vai abençoar. Oremos, Pai Santo, pelos méritos de vosso Filho Jesus, pela força do Espírito Santo, pela intercessão de Maria. Abençoai todos esses bens, esses sacramentais, são sinal da vossa presença, do vosso amor, da vossa salvação, e da vossa proteção para todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a bênção oficial da missa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de vós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, dos santos e santas padroeiros de vossas paróquias, comunidades e dioceses, de Santo Frei Galvão, deste nosso chão, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Digam depois de mim: viemos aqui para rezar. Viemos aqui para rezar. Sairemos daqui para evangelizar. Sairemos aqui para evangelizar. Irmãos e irmãs queridos, voltai para suas casas abençoados, curados, fraternos, positivos, alegres e cheios de muita esperança. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva, viva Jesus Cristo! Viva os romeiros e romeiras! Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Chama a vida.